O mês de junho no Candomblé é tempo de festa para ele, Xangô. Moradores do córrego do Genipapo, na zona norte do Recife, se reúnem há 29 anos para homenagear o orixá da felicidade e da justiça. Eles também pedem o fim da intolerância religiosa. O festival Egilá Oxé Oborá foi para quem segue as religiões de matriz africana e para toda a comunidade. A rua Três Morros, no córrego do Genipapo, ganhou as cores vermelha e branca, cores de Xangô, orixá da justiça, senhor do fogo, do raio e do trovão. Foram várias homenagens. O Afoxé Legbara, do bairro do Ipsepe, fez a primeira apresentação. Na entrada da casa de Xangô, de um lado, a imagem de São João, santo católico que, no sincretismo, representa o orixá. Do outro, Xangô, que traz sempre um machado, simbolizando a luta contra as injustiças.